pisa a iguana verde e seus amigos. Todos os dias, aqui, no Discovery Kids. E tenha oferecimento! Um oferecimento de Re-Hap Brinquedos, orgulho de brincar. Moranguinho não, mas e seus amigos treinam tudo, papã? De segunda a sexta, aqui, no Discovery Kids. Taxa e seus amigos, aqui, no Discovery Kids. Taxa e seus amigos, oferecimento... Produtos oficiais Chiquititas. South Park, a série de segunda a sexta, aqui no Discovery Kids. South Park, a série, oferecimento, novos bonecos Ben 10 Universe. South Park, a série voltou, aqui no Discovery Kids. Chiquititas, aqui no Discovery Kids. Chiquititas, oferecimento, o mundo pira, pira aqui. Italaquinho da Itala, que alegria, diversão lá em casa tem. Fique com a gente, vem aí, o Nico e seus amigos. Depois, Isa e Guanavê de seus amigos. E logo após, Ben 10 o Miniverse, a cidade de Taosville. Onde? Aqui, no Discovery Kids.